Eu não lembrei de ter vindo aqui antes, cara. Então, na verdade, isso aí é um outro caminho. Que você passa quando está indo lá pra Norlondo, né? Só que você só acendeu a fogueira. Bem, vocês vão deixar o sinal onde? Tá. Aqui. Não dá pra colocar o sinal aqui, tem que descer um pouco, tá? Descer ou subir a escada? Descer a escada. É uma escada giratória aqui. Isso. Tem uma parte aí que você vai ter que passar sozinho, cara. Ah, ele tá indo lá pro calabouço de Ritil? Isso. Então vou esperar ele lá. Desce correndo aí, fi. É, porque... aí vai ter invasão. É, já deu merda aqui, os caras... Ô, filho da puta! Os caras todos saíram correndo, ainda bem que eu li uma mensagem ali que tinha armadilha. Tem um NPC que vai te invadir. Caralho, mano. E ele é foda, velho. Corre pra fogueira rápido e assim... Caralho, morri! Deixa na próxima fogueira. Caralho, cara! Porra! Depois de 6 meses sem jogar essa merda, uma merda de uma armadilha dessa. Me fudi. Eu não lembro nem os comandos. Caralho. Só apertei o B. 1 milhão de vezes. Deixei minha sign já lá. É. Eu posso ir na aceso mesmo e chegar lá eu me acendo, né? Uhum. Isso, pode. Puta. É, melhor porque agora aí o cara não tinha. Agora eu já vou mais no cagaço. Toma seu corno. Se fuder, seu mané. Caralho, mano, que cara desgraçado. Que level você tá, velho? Toma, seu trouxa. Eu? Uhum. 79, caralho. Puta que pariu, você nerfado até o inferno, velho. Porra, você tá mais que isso. Eu tô usando o personagem que eu platinei, filho. Tô acima do level 200. Ai, caralho. Porra, esqueci tudo dessa merda desse jogo. Oi. Ah, porra, vou morrer de novo nessa merda. Não. Oi. Corre, porra. Passa correndo, filho. Caralho, o cara me jogou lá pra fora, mano. Vou aproveitar isso. Dificuldade, só sair rasgando daí. Não, mas é, tem algo que não me deixa fugir. O nome disso é... Mozia. Honra! É, quero ver a sua honra aqui nessa área, fi. Tá, e agora? É, eu já desci aqui... Minha sign tá aí já. Então, onde? Ué, desce escada, tem uma fogueira. É do lado de fora, externo? É. Não, meu filho. Não? Se você sei lá, você vai cair no buraco. Tem uma porta aí na lateral aí. Então. Eu vou ter que entrar mais pra dentro desse do escurão aqui. Você desceu, descer a escada tem uma porta à esquerda. Enfrentei o cara com um cajado de fogo lá, o cavaleirão sinistro, que taca fogo em tudo quanto é lugar. Tá, mas você tem que sair dessa área. Porra, é isso que eu tô falando. Ah, você ainda tá lá dentro do lugar? Tô, pô. Tem mais coisa ali, cara, pra passar, mas... Não, não tem nada não. Caralho.
Só tem um item em cima, mas o item é, uma bosta. Assim. Imagina quantos tijolos usaram pra fazer esse castelo. Um quadrilhão. Nenhum. Cara, isso é só textura. As construções de Dark Souls são absurdas. Faz o quê? Essas construções de Dark Souls são muito absurdas. É. Os caras conseguem fazer elevador com corrente, pau, madeira. Calabouço de Eritil. Se tiver que passar aqui, se meu sign tá aí. Beleza. Você tinha que passar aqui um mano pro cara te invadir e você morrer. Você não ia pra aquele cara de com a adaga nunca. Eu morri uma vez, ó. Você nunca explodiu essa área, né? The Girl Has No Name, é isso aqui? Esse é o meu. Rubens. É Ademir, não é pra ficar falando as coisas pra ele não. E o tá. Da Ademir é tipo um camponês com um super escudo e uma super espada. Moariana. É a roupa da... É a roupa da coisa pálida lá. É a... Seno Sumonete. Como é que é a nobre camponesa de coração fraco que vai todos os dias ao bosque? Nossa, que pariu. Nossa senhora. É a nobre, é a nobre camponesa de coração puro. E vai todos os dias bosque recolher lenha. Recolher lenha. Você já tá aqui já? Tá só o seu nome. Já. Ah, fodeu. Você não tá aparecendo não. Eu tô vendo os dois. Ah, sai aí pra tu summonar de novo, cara. Senão, porra, fica invisível. Não, caralho, vambora. Eu tô vendo vocês normal aqui. Mas eu não tô te vendo, caralho. Você só vai ver eu bater nos bichos. Quer voltar pra matar o invasor? Vamos matar o invasor. Vamos. Quero ver se o Ademir vai conseguir acertar alguma coisa. Homem invisível. Ele vai nascer aqui. Aqui. Cadê? Vai nascer aqui te dando um bicudo. Aí. Te jogando lá na puta que pariu. Cadê ele que eu tô vendo? Ah, eu já dei back. Nossa. O Ademir não sabe secreto. Caralho, maluco. O cara ficou parado. O Ademir já tá bugando o jogo já. Murakumo. Essa espada é boa. Ih, eu não consigo mais acertar o cara. O cara já morreu há muito tempo. Tá parado aqui. Ele tá no levado pelo alinho. Nossa senhora. Caralho. Já sabemos por que, né, o cara. Por que que tá... Ele não aparece. Por que que tá bugando? Cadê o cara? Agora eu não sei se ele tá aqui, se ele morreu. Ah, eu tava olhando o invasor ser levado pelo além. Caralho! Ô, oh, caralho! Puta que pariu! Da onde que veio isso? Ô, oh, desgraça! Pô, esse vazio aqui gritou na hora que eu peguei o item. Você não queria a imersão? Pô, e ainda li um. Ainda tô com a voz falhando? Ainda li o bagulho aqui dizendo cuidado com medo. Tá, falhando demais. Tá chovendo, eu nem sei, velho. Se tiver, sai daqui. Cara, de quem é o microfone que tá com essa chiada, hein? Caralho, o que é aquilo ali? Tem que olhar pra tudo quanto é lado, ele tem um vazio aqui. Né? Caralho, ele matou o cara, o bicho, velho, como assim? Tá, Ademir, não vai na frente não, pô. Oi, o cara aqui. Eu tô batendo no cara e não acontece nada. Ah, valeu. O cara tá nem me vendo. Nossa! Ah, porra. Tchau, cara.
Nossa, a rasgada que o cara tomou. Ah, pera, eu acho que eu sei o porquê tá assim a internet. Pera. É o torrent que tava. Ah, vai se fuder. Se eu tivesse, eu dava um tapa na sua cara. Nem lembrei. Ué? Vai, Sassi, você tem que ir na frente, pô. Alguma coisa aconteceu. É, deixa ele na frente pra ele se fuder. Pô, de vez em quando eu passo em alguma coisa. Pô, caralho, o que é isso? Esse cara ia te dar um empurrão. Balançar as correntes pra chamar a atenção dos bichos. Caralho, tá aí. Aí do nada o cara morre assim. Caralho! É que eu dei uma espadada nele. Não, o pior não é do nada o cara morre. O pior é ficar um nada no meio do caminho e eu não consigo passar. É o Ademir. Caralho, o cara quase me... Eu não tô conseguindo acertar ele. Ah, ele tomou um backstab, do, um backstab. Do nada. Não, foi eu dele, sabe? Porra, de onde saiu tanto zumbi, mano? Ah, agora você tá usando o anel, né, do... Ouvi o barulhinho aí. Que anel? Agora você tá usando o anel do... Quanto mais você bate, mais dano você dá. Ah, não, mas isso aí eu sempre usei. Desde o dia que eu peguei ele, eu li a descrição e falei. Não é pra dar... E agora? Não é pra dar dica nenhuma pra ele, então... Deixar ele ficar perdido aqui nesse lugar. É. Ele vai aí, ele escolhe o caminho aqui. Para de gritar, seu corno. Vocês estão me vendo ainda não? Não, a gente não vai te ver não. Tem que summonar de novo. Pô, pior que o Ademir fica me assustando, cara. Eu vejo os pedaços de barril voando do nada. Melhor assim. Ah, essas pragas aqui que são fodas. Pô, caralho. Ih, caralho, agora eu tomei dano. Pensei que os bichos não iam me acertar, mas eles me acertaram, eu tô perdendo HP, como assim? Eu pensei que eu matei o bicho no plane de ataque. Joia sim. Está trancado. Cara, deixa eu arrumar esses itens aqui porque. Não tinha isso, cara! Porra! Se tiver alguma coisa com fogo aí, é bom pra matar esses bichos. Uma tocha, alguma coisa. Bomba incendiária. Deixa eu colocar uma parada aqui. Porque quando você dá uma... Taca fogo neles, eles ficam meio... Zoado. Eu troquei pra espada de fogo aqui. Ah, tem a tocha, né, cara? É, a tocha é um item ou é uma arma nesse jogo? É uma arma. É uma arma. Você pode dar uma com a tocha e o resto com a daga. É. Beleza. Se o bicho te agarrou, você tem que acender a tocha pra parar o sangramento. Não tô sangrando, não. Nossa senhora. Uma tocha, olha o efeito. Quê? Uma tá, tocha. A Fast Fat Roll. Tô pesado. Ah tá, entendi.
tomar um goró, porque... Caramba, te agarrou! Caralho, isso aqui foi um inferno de fogo, mano. Mas você veio aqui pro quarto pra falar o que comigo? Ah, deixa eu ver. Puta merda, cara. Exclusivamente entrou no meu quarto pra falar no telefone com outra pessoa. Tranca a porta, ué. Pera aí. Normal. Tem porta no seu quarto, não? Tá, ah, vamos lá, melhorou. Tarara, cadê ele? Ué? Ah. Cara, esse bicho aí é um porra aí, velho. Deixa eu pegar a Black Fire Bomb aqui. Do mágico. Pô, os outros nem levantaram. Já bem.